Bom dia meu povo. Vamos aí, carregadinho pro Rio de Janeiro. Broqueado, né? Fazer o que? Broqueado. Hoje é dia 1º, né? Dia 1º/12/2023. Tô no posto embaixador. Aí o caminhão broqueado, né? O caminhão tá broqueado, o caminhão não liga. O caminhão tá bloqueado. A gente vem aqui, ele só fala isso, ó. Atenção, veículo Bloqueado, não sai. E o bloqueio, tá vendo? Não é fácil, é vida de motor, é assim mesmo. O que que acontece? Segunda eu fiquei sabendo aí, liguei pro rastreamento da Seara, o caminhão tá carregado. Então quem rastreia o caminhão é a Seara. Aí isso é que tiraram o espelhamento. A Seara não tá mais rastreando o caminhão, porque hoje é dia 1º. Então, hoje é dia 1º, a transportadora tirou o espelhamento não consegue mais desbloquear nem bloquear caminhão, a Seara. Por causa que o meu patrão, ele tem 140 caminhão alugado, se eu não me engano, aí pra Seara. Então ele precisa receber o dinheiro dele, que hoje é dia 1º, né? Eu sei que só 100 caminhão acho que dá 4 milhões e 500, se eu não me engano. Uma suposição que o cara gasta 3 milhões. Ou 3 milhões e 500, sobra 1 milhão para ele no bolso. Ele tem 140 caminhão. Então a Seara não desbloqueia. A empresa que eu trabalho também, a Rosso, não desbloqueia. Porque precisa entrar. Pensa num retão para banguelar, ó. Mas não posso banguelar, tem que andar segurando. Ai, Jesus, olha. Vai subir lá em cima. Tá doido? E oitentinha. Aí chegou 85. Posso passar disso não. Aí na pita. Alfabe! Vai que eu tô só no arzinho. Vai que vai, Fabão. Acelera o tal do bairro. É a carreta de lado da Dutra. O lareira. Muita fumaça. Muita fumaça, Jesus. Ó. Aquela cabine deve estar pegando fogo, mano. Lareira. Já pode desligar já, mano. E ligar o ar-condicionado. Isso aí, meu povo. Hoje, 24/11. Câmera fria aí, geladeira deitada. Estamos na BR-262, em frente à polícia rodoviária ali, ó. A polícia rodoviária de Araxá. Araxá, terra da batata. Sempre que eu paro nesse posto aqui, ó. Sempre isso aqui é a BR-262. Pra lá, Minas Gerais. E pra cá, pra esquerda, esses cantão aí, Uberlândia, Uberaba aí. Isso aí. Acabei de papar agora. O posto aqui é bom, a comida é boa. Isso aí, sentido na luta. Sempre que eu passo aqui eu gravo vídeo, eu gravei vídeo quando eu trabalhava com o meu caminhão, que eu era caminhoneiro autônomo. Aí eu tô sem camisa aí, botar a camisa e botar pra parar. Eu tô rastreado, rastreado é uma merda. Então eu parei 1h da tarde e eu tenho que recomeçar 2 horas. É isso aí, ó. BR-262. 262 é o pau. Eu vou pra lá, ó.
sentido a Belo Horizonte. Framento, passou ali o Framento. Tava eu e o Malha Acabada aqui. Malha Acabada, a gente teve uma vez que a gente pernoitou aqui nesse posto aqui de Araxá. Chovia pra caramba. A gente vai começar aqui mais uma jornada aqui, ó. Aí galera, ó, vim buscar a mulher aí, ó, vim ser o chaveiro, tem que me dar 100 conto, hein? O cara vai ficar devendo. Qual é o nome da senhora? Luísa. Aí, dona Luísa, o nome da minha mãe. E o teu, parceiro? Gabriel, o nome do meu primo também. Aí, dona Luísa aí, ó, tá brava pra caramba, ela tá 2 horas esperando esse carro. Falou que já tava quase indo a pé. Aí, o carro já tá aí, então eu trouxe a chave, agora vamos ver. A baixinha foi no banheiro e ela deu dor de barriga. Ficou nervosa. Olha ela aí, ó. A mulher da chave. Vambora da chave, o carro tá ligado já. Beleza, vambora, vambora. É isso aí, galera, ó. Primeira vez aí andando de ônibus sozinho. Depois do piripaque, passando aqui na curva da Norte. Aí estamos vindo lá. O primeiro xerém nem parou. No segundo. Vou passar aqui no galpão. Onde eu carreguei. Eu e o Sandro Boi, lá o galpão lá. Aí, Sandro Boi, tô passando aqui no galpão que não carregou, hein? Eu levei empilhadeira e você levou não sei o que. Sei que nós fomos botando pra torar. Agora tô indo lá no Guanabara, aqui no Nova Iguaçu, socorrer a patroa lá, que ela trancou o carro com a chave dela. Beleza, galera? Obrigadão por assistir meu vídeo aí, só nega por aqui. Nem vou ficar falando muito não, pra não dar piripaque aqui no coração do soneca. Aí a polícia vai passar lá fora, ó. Tá lá, polícia. Tá o cheiro, hein? Tá doido. Falou então, galera. Só pra relatar pra vocês aí. Facilite, ó, chamou, veio. Ótima seguradora essa Facilite. Estou enguiçada em Primavera. Ninguém merece. Na porta do hospital veterinário.